levar na escola o debate de como transformar o Brasil num país mais sustentável para as futuras gerações e fortalecer o ensino ambiental. Essas são algumas das propostas da Conferência Nacional Infanto-Juvenil, que aconteceu em novembro em Brasília e contou com a participação de jovens de todo o país. Veja na reportagem da NBR. A mobilização desses jovens é por um Brasil melhor e sustentável. Se a gente não cuidar, quem que vai cuidar? A gente está vivendo numa fase do Brasil de tantas oportunidades, um Brasil tão bom comparado com antigamente. E por que que a gente não vai cuidar? Por que que a gente não vai valorizar ele? Porque depois ele acaba e as futuras gerações, como que elas vão ficar? As pessoas vão viver num mundo cheio de lixo, num mundo que o ar não é muito bom. Né? A gente tem que pensar que as outras pessoas também querem um Brasil melhor, um Brasil para se viver bem. Na quarta Conferência Infanto-Juvenil pelo Meio Ambiente, palestras sobre o consumo consciente, oficinas de fotografia, publicidade e muita, muita alegria. A dinâmica do encontro envolve também atividades em grupo. Aqui, os jovens se expressam sobre questões ambientais por meio do teatro. Você consegue trazer, por meio de uma peça, o raciocínio das pessoas para algum momento, para alguma situação. Às vezes, o consumo indevido de lixo, de alimento dentro da escola, ou descarte irregular de lixo. Dentro do teatro, você pode estar trabalhando essas questões. Nesta oficina, por exemplo, o objetivo é conhecer a chamada permacultura, que é a cultura das comunidades, e também a capoeira. Os estudantes também compartilham experiências sobre o que fizeram para transformar a escola em um espaço sustentável. A quarta Conferência Infanto-Juvenil pelo Meio Ambiente é promovida pelos Ministérios do Meio Ambiente e da Educação. Tem o objetivo de fortalecer a educação ambiental nos sistemas de ensino e levar as escolas a participar na construção de políticas públicas. O debate sobre o meio ambiente é o debate sobre o futuro, e é o futuro dessa turma, dessa moçada, e eles já estão se apropriando dessa realidade, desse debate, do jeito deles. Nós queremos avançar com o projeto de escolas sustentáveis e esperamos que essa conferência possa trazer, a partir da experiência das escolas, diretrizes, orientações, para que nós possamos cada vez mais envolver todas as escolas brasileiras no debate da sustentabilidade, do envolvimento com as suas comunidades, para construir a qualidade de vida, um país melhor para todos nós. O desafio dos jovens é descobrir o que podem fazer juntos para cuidar do Brasil com escolas sustentáveis. A gente pode conscientizar as pessoas e sensibilizar e formar grupos para realizar trabalhos não só na comunidade, mas em todo lugar para preservar o meio ambiente, que é nosso, é a nossa vida.